canal Maria Carola Babies. Hoje eu vou trazer pra vocês o cap da Patrulha Canina que ficou faltando lá da nossa fantasia, tá? É um cap simples, fácil de fazer. A maior parte dele vai ser customização mesmo. E eu vou explicar passo a passo pra vocês direitinho como é que a gente vai fazer pra terminar ele, tá? Esse mesmo cap dá pra você trocar as cores do tecido e fazer ele como marinha, por exemplo, cap da marinha ou de outro qualquer personagem que você precise aí, um cap parecido com esse, tá? Eu vou fazer o cap. Esse tecido, gente, não é o tecido apropriado para fazer esse tipo de cap, não, tá? O ideal seria um brim, uma sarja, bem pesado, tá? Para ele poder ficar firme. Se você não tá com tecido grosso, não encontrou na cor que você precisa, então você pode usar a intertela, tá? Forra ele todinho com intertela que ele vai ficar firme. Eu não vou fazer nessa aula, porque eu tô sem intertela nesse momento e porque também... É uma aula, é só pra explicar a vocês. Então eu tô falando pra vocês, você pode forrar com a intertela pra ele ficar firme, tá bom? Ou usa o tecido mais pesado. Eu já tinha começado a fazer esse vídeo, ó, tá até costurado algumas partes, tá vendo? Já tá até feita aqui a parte do cap, né? E a parte da aba, né? Só que aí eu perdi o vídeo, então eu tô refazendo esse pedaço, mas vai dar pra entender direitinho, tá? O que eu vou fazer então aqui, ó? Nós estamos com o nosso molde, ó. A gente posiciona ele sobre o tecido dobrado, ó, o tecido tá dobrado, tá? Direito com direito. Posiciona ele sobre o tecido dobrado e você vai marcar com alguma coisa que você tem aí, tá? Ó, você tem que marcar, esse meu tecido aqui, gente, ele tem um pouco de elastano, tá? O de vocês, procure não colocar com elastano, porque... O elastano deforma um pouco o tecido na hora que a gente costura. Eu tô marcando, gente, ó, com um sabonete. Tá? O importante é que essa marca de dentro, ó, que é o diâmetro da cabeça, que ela fique exatamente do tamanho que é aqui. Não pode deixar ela menor, tem que cortar exatamente do tamanho, tá? Por isso a gente deixa uma... Um risco assim, bem rente aqui mesmo. Ó. Certo? Vou cortar agora aqui o tecido aqui em volta dos dois juntos, ó. Se preferir, coloque alfinete para não sair do lugar, tá? Pronto, vai ficar assim, cortado os dois, tá? Pelo lado de fora. Aqui, pessoal, no nosso molde, ó, vai ter uma marcação, veja, uma setinha, tanto de um lado como do outro. Você vai dar pique aqui, ó, pra marcar todas as duas partes, ó, tá? No pique. Tanto de um lado como de outro. Elas têm que estar marcadas pra depois, a gente, quando eu tiver que costurar, a gente colocar ela na posição correta. Depois que você cortou as duas partes... No molde, você vai tirar de baixo, que ela vai ficar inteira. E essa que você marcou aqui a parte de dentro, nós vamos cortar essa parte aqui de dentro. Vai ficar assim. Essa parte que eu cortei de dentro, eu vou aproveitar aqui, ó, pra tirar o meu distintivo, tá? Depois eu explico direitinho isso aqui pra vocês. Bom, aí, então, nós vamos fazer o que aqui, ó? Vamos colocar, então, posicionar direito com direito sobre o tecido aqui, ó. E aonde tem os piques, faz bater, tá? Pique com pique. Se preferir, coloque o alfinete pra firmar no lugar e vai passar a costura do lado de fora. Tá? Mais ou menos meio centímetro. Até encontrar a costura do outro lado e arrematar aqui junto. Tá? Eu passei, então, a costurinha em toda a volta, arrematando onde encontrei a costura aqui, tá vendo? Pessoal, se você tá gostando do vídeo, não esquece de deixar sua curtidinha, tá? Eu esqueci de falar no começo, mas continua valendo. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, acione o sininho e vai lá naquela opção de todos os vídeos, que tudo que eu publicar aqui você vai receber aí, tá bom? Interaja também com as nossas redes sociais.
E tem os telefones para comprar tecidinhos aí embaixo na descrição do vídeo, inclusive o link que eu vou deixar desse molde e o link que eu vou deixar também, ó, desse moldezinho aqui, ó, para vocês poderem fazer as partes que vai complementar o nosso cap, tá? Bom, voltando então para a aula, né, que dessa vez nós começamos, já foi atropelando tudo. Então aqui eu passei então minha costura em toda a volta. Vou passar um acabamento também aqui em toda a volta. No meu caso, estou usando overlock. Se você tem zigue-zague, passa na beiradinha a sua zigue-zague. Ó, então eu passei aqui em toda a volta, toda a extensão aqui, o meu acabamento, tá? Agora eu vou virar pro lado de direito. Olha, não esquece que o tecido que eu tô usando é um tecido molinho, tá? Não é um tecido apropriado para fazer esse tipo de peça. É que eu não tinha o tecido apropriado aqui para mostrar para vocês fazer essa aula. E aí, então, vocês vão usar um tecido pesado, tá? Que nem eu falei pra vocês, um brim, ou então vocês vão revestir isso aqui com intertela, tá? Aí, se você precisar, você pode passar a ponta da sua tesoura assim, ó, pra ela poder ajudar você a vincar o tecido, tá? Bom, agora aqui, virado pra esse lado, ó, a gente vai pegar essa costura que nós passamos o acabamento e vamos virar pra esse lado aberto. Vira pra cá, tá? Tomba ela pra cá e vai passar uma costura de pesponto bem na beiradinha aqui, ó. Por dentro da máquina, você vai abrir assim, bem na beiradinha, perto da costura que você já tinha passado. Você vem passando aqui assim, ó, pelo lado do direito, tomba pra cá, pro lado aberto, tá? A sua costurinha de baixo e passa o pesponto em toda a volta até encontrar ele no começo, tá? De preferência, nós vamos começar pela parte das costas, tá vendo? Essa parte maior é a frente, a parte menor é a das costas. Começa por aqui, porque quando ficar o arremate, fica pras costas, não fica tão feio, tá? Olha, vai ficar assim, tá? Olha, o meu, você vê que ele tá dando aquelas ondinhas, porque eu falei pra vocês que esse tecido tem elastano. No seu não vai dar isso, porque o seu tecido é mais firme ou tá intertelado, tá? No meu caso, eu usei o tecido que eu tinha aqui, que é um tecido que tinha com elastano, tá? Ele vai ficar dessa forma aqui. Ó, fica lisinho desse lado. E desse lado fica aparecendo um pesponto bem na beiradinha aqui em toda a volta, tá? Vamos separar então essa parte da boina pra cá. E vamos agora aqui pra nossa aba, tá? A aba eu cortei ela duas vezes, tá? Gente, aconteceu o seguinte, nessa aba aqui, lembra que eu falei pra vocês que eu já tinha gravado esse vídeo e perdi ele, certo? Então ela já tá costurada, ó, tá? Mas eu vou explicar pra vocês o que eu fiz. Eu dobrei o tecido. São dois tecidos, né? Um espelhado com o outro, tá? Esse tecido é um couro sintético, ó. Então, um espelhado com o outro, dobrei o tecido. Depois eu dobrei de novo assim no meio, ó. Peguei o meu molde, coloquei sobre ele. Veja que ele está quadrado. O que que eu fiz? Eu vim aqui, o molde ele é arredondado. Eu resolvi fazer ele mais quadrado. Então, eu só vim aqui, deixei ele no formato que eu queria e cortei, tá? Você pode fazer essa opção também, se você preferir. Você pode fazer ele mais largo, menos largo. A opção é sua, tá? Eu fiz dessa forma porque eu acho que vai ficar mais bonitinho e quadradinho. Mas também pode fazer arredondado como tá aqui no molde, tá? Depois que eu cortei, eu coloquei então eles direito com direito e passei uma costura arrematando no começo. Vim, costurei tudo e arrematei no final, tá? Dei os piques pra poder ficar mais fácil de virar. Eu peguei um pedaço de EVA. Dobrei o EVA também, aliás, desculpa, eu posicionei sobre o EVA o meu molde e cortei, tá? Porque é o que vai dar sustentação da minha aba, é um EVA. Cortei igual. Depois que eu cortei, eu fui lá na minha tesoura, dobrei assim, ó, e tirei 1 centímetro de toda a volta aqui embaixo e 1 centímetro aqui em cima, que é pra ele caber aqui dentro, tá? Então, foi assim que eu fiz, ó. Vou virar agora a minha aba pro lado do direito, tá? Assim. E vou colocar, então, a minha sustentação de aba aqui dentro. Coloquei a sustentação ali dentro, deixa ela bem ajeitadinha, tá, gente? Uma bem aqui embaixo, ó, que é pra ela ficar certinha. Aqui é onde vai ter que encaixar lá embaixo. Depois que ela estiver bem certinha, do jeito que você gostou, aí você vai na máquina com a linha da cor do tecido que você está usando, vai dar um arremate e vai passar toda a volta, assim, mais ou menos 0,5 centímetro para segurar tanto
a sua sustentação de aba, né? E deixar a aba do jeito que você quer, direitinho, tá? A outra coisa, antes que de tudo, né, que eu fiz? Eu peguei aqui, ó, juntei a aba direito com direito aqui e dei um pique aqui, tá? Pra marcar o meio dela, que vai ficar fácil da gente posicionar lá onde a gente tem que pôr no nosso cap. Passa então a costurinha, arrematando no começo e no final, pra ficar a aba já separada e pronta. Ficou assim costurada, então, a minha aba, tá? Então, lá no molde, vocês vão receber, então, assim, ó, essa parte, né? Vai receber a aba, essa parte do corpinho, onde a gente faz a parte de dentro e de fora do nosso cap. Vai receber a aba e vai ter uma informação lá, uma instrução de faixas. As faixas são exatamente a circunferência da cabeça, tá bom? As medidas não são por idade, são por circunferências. Então, eu vou colocar mais ou menos para que idade serve. E aí, vocês vão estar utilizando de acordo com esse tamanho de circunferência, tá bom? Se você preferir, mede a cabecinha da criança para saber qual é a circunferência da cabeça da criança, para você ter a medida exata, tá? Bom, então aí, aqui então, essa é a circunferência de 52 centímetros. Nós então cortamos duas faixas de 52 centímetros por 4 centímetros, tá? Essa informação tá lá no molde para vocês. Duas faixas de 4 centímetros pela extensão do diâmetro da cabeça, tá? Então, eu cortei as duas faixas e eu vou fazer o seguinte, ó. Vou fechar elas dobrando direito com direito. E vou fechar elas assim, ó. Aqui nessa parte onde tá aberta, a gente fecha aqui, arrematando no começo e no final. Vou fazer isso nas duas. Bom, agora aqui, o que eu vou fazer, ó? Eu vou pegar aqui. E vou marcar, veja que eu coloquei uma sobre a outra, né? Ela tá dobrada, onde tá costurada, e aqui é a parte da frente. Na parte da frente, eu vou dar um pique, tanto de cima, como embaixo da faixa. Dei o pique. Certo? E agora, eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou pegar uma dessas partes aqui, eu vou posicionar aqui, ó, sobre a minha aba, tá, ó. Posiciona assim. E eu vou costurar daqui pra cá e daqui pra lá. Prender a aba aqui nessa faixa, medindo da parte do meio, os piques tem que bater, tá? O pique tanto do boné da aba, como o pique dessa circunferência. Veja, então eu costurei, ó. Costurei aqui, só desse lado, tá? Vou posicionar, então, aqui, ó, direito da nossa faixinha, a segunda faixinha, tá? Sobre aqui o direito do nosso, da nossa aba. E vou fazer a mesma coisa, só que do lado de baixo, ó, ao contrário, tá? Faz costurando, ó, com essa costura que você pregou a primeira, pra cima. Pra você conseguir enxergar e costurar um pouquinho pra baixo dela, tá? Pra não aparecer do lado do direito. Vai fazer essa costurinha aqui, ó, e vai terminar costurando todo ele, inteirinho. Ó, passei a costura em toda a volta, e olha aqui essa parte aqui, ó, e quando eu costurei, eu passei ela por dentro da outra costura que eu já tinha feito aqui embaixo, tá? Pra ela ficar, pra não aparecer aqui do lado direito, ó, tá bom? Pra ficar limpinho assim. Ó, vamos fazer agora o seguinte. Nessa parte aqui de trás, aqui atrás também é o que eu fiz, eu abri, né, as duas costuras, fiz bater as duas costuras, deixei elas abertinhas, tá? Que fica melhor. E aqui no fundo, aqui atrás de tudo, ó, a gente vai colocar 5 centímetros de elástico. Pode ser de qualquer tamanho que você queira aí, tá? Você vai pegar ele pela metade aqui, ó, vê o meio dele, e posiciona o meio exatamente sobre a costurinha aqui de trás, tá? Na hora de pregar na máquina... Ó, veja que eu tô aqui embaixo, gente, a costura tá aqui, ó, eu tô pregando em cima da costura, aqueles 5 centímetros, aquele meio centímetro que fica de costura. Não tô pregando na minha peça, tô pregando na sobra da costura, tá? Metade aqui do elástico, eu estico até onde ele vai, e aí arremato essa pontinha aqui, ó, em cima da costura, do lado de fora, tá? Não é em cima da sua peça, ninguém vai ver isso do lado do direito, ó. Então, eu estico e arremato só nesse pedacinho aqui. Depois, do outro lado, eu venho, estico o máximo que der, e só nesse pedacinho aqui que eu vou colocar, tá? Vai dar uma leve franzidinha aqui atrás, ó, e não vai aparecer aqui nessa parte do direito. Vai ficar só nesse pedacinho aqui preso nessa costura, tá? Do lado de dentro.
Olha como é que vai ficar. Eu passei uma costurinha bem aqui no meio, ó. Tá? E aí, estiquei o elástico até onde deu, né? E aí, eu vim aqui, ó, arrematei, tá? Nessa beiradinha. Estiquei até onde deu desse lado, arrematei nessa beiradinha. Veja, ó, tá só em cima dessa costura que nós passamos, tá vendo? Agora, eu vou virar pro lado do direito, ó. E não vai aparecer ele aqui, mas ele vai tá esticando, tá? Essa parte aqui pra dar uma flexibilidade pra ele direitinho na cabeça, tá? Vira agora tudo isso pro lado do direito, ó. E deixa separado aqui. Vamos pegar agora o cap. E agora, pra gente poder colocar aqui, posicionar aqui, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos dobrar ela lá no meio, ó. Aqui. Dobra certinho no meio, tá, pessoal? Não tem que tá essa parte pronta. Aí, nós vamos fazer o pique, ó. Nós vamos vir aqui nessa parte, só nessa parte aberta, ó. Tira de dentro. Só na parte aberta, você vem dar um pique aqui, desse lado. E um pique aqui, ó, desse lado, achando a parte do meio, tá? Ó. Olha como ele vai estar. Vou colocar uma coisa clara pra vocês verem, ó, o pique. Bem aberto, tá? Tanto de um lado como do outro. Achei o pique, então, eu vou pegar o direito que eu escolhi da minha aba. E vou posicionar sobre o direito dessa parte aqui, ó. Direito com direito, gente, ó. Olha só pra vocês verem, ó. Direito com direito, tá? Assim, ó. Uma pra lá, outra pra cá, tá? Vou na minha máquina agora, vou arrematar e vou vir costurando. Pegando essa parte de baixo aqui, ó, abrindo ela, né? E costurando as três partes juntas, tá? As três partes, as duas aqui da circunferência e uma parte ali da aba, que tá dessa parte aberta, e nós vamos vir costurando. Aqui eu bati o primeiro pique, eu vou ter que fazer bater agora o pique com essa parte aqui, ó, da costurinha das costas, tá? Vem costurando toda a volta até chegar aqui no começo e arremata. Passa o seu acabamento. Ó, ficou assim. Peguei todinha a extensão do nosso, do diâmetro da cabeça, aquelas duas faixinhas com a aba, né? Preguei aqui no nosso cap. E já passei o meu acabamento, tá bom? Não esquece, gente, se você não tem o acabamento de overlock que nem eu, passa no seu zigue-zague. Ou naqueles pontos decorados, decorativos que tem na sua máquina, né? Se você não tem esse ponto decorativo também, passa um viés, tá? Passa um viés de um lado, dobra pro outro lado, que vai ficar perfeito do mesmo jeito. Bom, aí a gente passou agora já todas as nossas costurinhas. Vamos virar pro direito. Não esquece que o tecido que eu tenho aqui, ele é molinho, tá? Não vai ser, o seu vai ser diferente, tá? Eu não tinha esse material pra trabalhar aqui agora. Não dava tempo de esperar, porque tem uma seguidora que tá precisando fazer, porque ela tem uma encomenda pra entregar. Então, nós estamos fazendo o vídeo correndo com material mais molinho, mas faça com o seu material mais firme ou passe intertela, tá? Então, o meu ficou molinho assim, porque eu tô com material que dá pra usar aqui no momento pra fazer a aula. Bom, agora, por dentro, pelo lado direito de novo, ó, a gente vai jogar essa costurinha que nós fizemos agora. Nós vamos jogar pra cima, pra essa parte aqui, ó, tá? Essa parte de cima aqui. Joga ele pra cima e pesponta bem pertinho da costura em toda a volta, assim, ó. Passa pespontando toda a volta da sua costura de novo, tá? Começa pela parte das costas, aqui onde tem essa costurinha, ó. Começa por aqui, faz toda a volta e arremata aqui no final. Aqui, quando você for passar, você vai ter que esticar por causa do elástico, né? Dá uma esticadinha e para aqui arrematando. Ó, passei a costura em toda a volta, tá? E aí, tá preso aqui, tá terminado o nosso cap. Esse é o nosso cap, tá? Se você quiser fazer de outra cor, por exemplo, branco, você vai colocar a insígnia da Marinha aqui, que já virou o cap da Marinha, tá? Ele vai ficar assim. É claro que o meu tá molinho, porque é outro tipo de tecido, eu já falei pra vocês, né? Agora, vamos customizar ele. Pra fazer a customização, nós vamos precisar de feltro, tá? O feltro que nós vamos fazer das orelhinhas, lembra que eu falei pra vocês que eu vou deixar pra vocês, então, aqui o molde, ó, tá? Pra vocês poderem fazer também, ó. Esse meu molde aqui tá pintadinho, porque minha netinha passou por aqui e achou que isso aqui era desenho de pintar, pintou, viu? Mas o de vocês não vai estar pintado, não. Aí, olha só, são duas orelhas, duas vezes a orelha comprida, duas vezes a pequena. Posiciona uma sobre a outra assim, ó, e passa uma costurinha prendendo ela aqui. Lá na máquina, tá? Se você preferir, se você prefere colar, você pode também colar. Eu gosto muito de usar a Pega Mil, gente, ó, tá? Ela é ótima para esse tipo de trabalho. Então, vamos lá, eu vou colar para vocês verem colado, tá? Ó, ela seca rápido,
Então, a gente posiciona do lado do avesso, né? Da orelhinha. Aí. Passa um pouquinho aqui da cola, ó. E vai colar um pouquinho pra cima. Passei cola nas duas orelhinhas, vamos deixar ela secando aqui do lado, ó. Aí, no feltro ainda, eu fiz o brasão, né? Que é esse aqui, tá? Só que quando eu passei no feltro, eu deixei ele um pouquinho a coisa maior. Bem pouquinho mesmo, gente. Pra dar só pra aparecer uma beiradinha dele, tá? Então, você pega esse brasão, passa aqui no feltro, colocando um pouquinho pra fora. Pouquinha coisa, tá? Recortei ele. Tá no branco, vou deixar ele aqui. Aqui, pessoal, ó. É aquela que eu te falei, que eu falei pra vocês da Intertela. Deixa eu colocar meu ferro aqui pra esquentando. Ó. A Intertela, ela trabalha sob calor, né? Quem não conhece ainda é um papel, ó, vê? É um papel, tá? Desse lado tem cola. Você vai desenhar o brasão, você desenha aqui desse lado, tá? E posiciona sobre o avesso da sua peça, ó. No avesso, tá? Já tá o desenho, eu recortei pra não ficar aquele pedaço, porque o papel é bem grande, né? Pega, desenha num pedacinho no cantinho do papel, recorta por... Não recorta certinho em cima do desenho, não. Recorta maior do que o desenho um pouco, tá? E coloca sobre o avesso do tecido. Você vai vir com o seu ferro e vai pôr calor em cima. O calor do ferro vai fazer com que a cola derreta e grude no pano. Vai grudar no tecido, tá? Deixa ele aí um pouquinho, ó. Não queima não, tá? E aí já vai estar pronto, ó. Agora sim você pode recortar exatamente na medida que você do desenho que você colocou. E agora a gente vai descolar esse papel daqui, deixando a cola. Ó. Vê? A cola agora tá no tecido, ó. E o papel sem nada, tá? A gente vai posicionar ele sobre o nosso brasão de feltro branco, que ele tá um pouco maior, né? E esse daqui tá do mesmo tamanho, tá tamanho certo, ó. Ele tem que ficar pouquinha coisa só pra fora, ó. Se não tiver bom, a gente tira e põe de novo, até ele ficar bom. Pra mim tá bom agora aqui, eu só vou vir aqui recortar as partes que eu acho que tá fora, ó. Passou demais, né? E deixar ele certinho. Tá? Nessa parte aqui, ó, dessa intertela, mesmo aquelas intertela que você compra de cola, é definitiva. Eu não confio muito, tá, gente? Então... Eu prefiro passar na minha máquina uma beiradinha aqui, uma costura em toda a volta para deixar reforçado. Aí vai de cada um. Eu prefiro passar a costura. Passei a costurinha em toda a volta, tá? Pra ficar bem firme mesmo. E agora nós vamos colocar aqui essa pegadinha, tá? Ó. Põe a pegadinha no lugar. Que você vai querer que ela fique, né? Tá vendo? Aqui. Vira ao contrário. E aqui, ó, tá? Então, o distintivo do boné, ele vai com a pegadinha. E o distintivo do colete, vocês viram, era uma estrela, né? Aqui eu vou colar com a minha cola Pega Mil. Já deixei na disposição que eu quero. Só vou vir aqui, ó, vou passar em cada pegadinha aqui, ó. Um pouquinho de cola. E vou colocando ela no lugar. Tá pronto, as orelhinhas estão prontas, né? E aqui, pessoal, ó, eu comprei essa faixa dourada para fazer o acabamento do meu cap, né? Mas se você tiver uma fita cetim dourada, também serve, tá?
Nós vamos fazer o seguinte, ó, aqui no cap, ó, nós vamos medir, depois da aba, 2 ou 3 dedinhos, tá? Uns 5 centímetros mais ou menos. Vamos posicionar a nossa, fita, tá? E vamos colocar o pinguinho de cola aqui pra ela ficar firme, nesse cantinho de cá. Então, como eu falei pra vocês, aqui nós vamos colocar nos 3 dedinhos, tá? Eu não vou usar a pega-mil aqui, porque ela vai demorar demais pra secar. Eu vou usar a cola quente, tá? Então, vou usar a cola quente. A pega-mil a gente põe pra cá. Eu vou pegar, então, o meu cordão, ó, ou a fita cetim, e vou posicionar na parte de baixo, aqui, na parte de baixo. Então, 2, 3 dedinhos aqui, vou dar um pontinho de cola. E vou posicionar a fita em cima, tá? Segura, cuidado pra não se queimar, que eu sou ótima pra poder me queimar. Pra não ficar um negócio solto aqui, a gente vai passando na fita, ó, a cola e vem colando bem na beiradinha, tá? Aperta, né? E vamos colando. Cuidado para não deixar muita cola ou ela ficar caindo pela peça que fica feio, tá? Aqui nós vamos medir do mesmo jeito, ó. 2, 3 dedinhos, vou cortar. Vamos terminar de pregar, então, essa faixa, essa fita. É gostoso de fazer esse trabalho. Não é ruim. Bem gostosinho. Aqui, prendeu. Aperta um pouquinho. Depois a gente tira esses fiozinhos que fica da cola quente. Pronto. Posicionou em toda a volta, ó. Tô fazendo assim com a cola quente, porque também fica bem mais rápido de eu mostrar pra vocês no vídeo, tá? Vou pegar essa orelhinha aqui, ó. Vou dar um pinguinho desse lado aqui. Vou dobrar ela. Assim. Tá? E aí, essa parte que ficou sem a cola, ó. A gente abre ela assim. E dobra, como se fosse aquela preguinha fêmea, tá? Assim, ó. Vou mostrar de novo, ó. Aqui. Um pinguinho de cola. Dobra. Tá vendo? Esse pedaço ficou aberto, ó. Abre ele aqui assim, ó. E encosta essa parte aqui, tá? Aqui a gente pode dar, colocar um pouco de cola aqui também, ó. Pra segurar assim. Assim, tá? Ó, por isso é que a gente não colocou essa parte branca até lá embaixo, tá? Essa orelhinha agora, a gente vai vir com ela aqui, ó, põe um pouquinho de cola nessa parte das costas dela aqui, ó, e vamos colocar sobre o finalzinho aqui da sua fita, ó, vai tampar o finalzinho da fita, tá? Força aqui, segura, pra secar bem. E pra firmar ela, pra não ficar caindo, a gente vai vir aqui, ó. No seu cap, ó, aqui em cima do cap, e vai colocar uns pinguinhos aqui também pra segurar ela, ó. Pronto. Firma. Pronto, tá presa a orelhinha desse lado. Vou fazer a mesma coisa com a orelha do outro lado. Ó, agora que pregamos as duas orelhas, ó, tá? Já tá pregada as duas orelhas. Vou pegar agora aqui o meu cap, eu vou dobrar aqui e vou achar o meio, tá? Exatamente nessa ponta do meio, a gente vai posicionar a ponta do nosso brasão, tá? Ele não pode ultrapassar essa parte de cima, gente. Então, nós vamos colocar aqui o brasão exatamente aqui nessa ponta, ó. Vou passar uma colinha nele aqui pra ele ficar preso, ó. Ai, meu dedo. Quase que eu pego no meu dedo. Pronto, prendi esse lado. E aí, eu vou arrumar ela aqui em cima pra ela ficar reta, não ficar parecendo que tá torta, né? Põe ela certinha aqui assim, ó. E prenda aqui também.
Aí a gente vai prender toda a volta, ó. Porque tá certo no lugar. A gente vem e prende toda a volta. Cuidado pra não fazer meleca de cola. E tá pronto o nosso cap, gente, olha. Tá vendo? Ficou bem aqui no meio da minha aba. Aqui ficou três dedinhos pra cá, três dedinhos pra cá a nossa orelha, ó. E ele tá certinho no lugar, tá? É isso, o cap é só isso mesmo, é simples assim de fazer. Viu que foi rápido, foi fácil, ficou uma graça, né? E o meu tecido tá molinho. Eu vou ver se eu coloco um papelão aqui por dentro pra ele ficar durinho pra gente ir pras fotos. Mas, ó, é isso, gente. Só isso, tá? Fácil, rápido e fica bonitinho, tá? Não esquece das circunferências, né? Tá vendo? Aqui o acabamento tudo ficou bem feitinho. Ó, é isso. O nosso cap. Espero que vocês tenham gostado dessa aula, que aproveitem aí pra fazer a fantasia de vocês, que vocês vendam bastante, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo!